E foi assim, com uma entrada triunfante, que os 84 novos soldados do Corpo de Bombeiros iniciaram a cerimônia de formatura. Orgulhoso de sermos bombeiros! Autoridades e familiares prestigiaram o evento, que aconteceu na sede do Comando-Geral da instituição. O subcomandante-geral disse que os novos bombeiros estão preparados para reforçar a tropa. Nós estamos com muita alegria hoje, encerrando um curso. 84 novos bombeiros vão atuar nas diversas unidades operacionais em que o bombeiro está presente. Vamos ter a possibilidade de atuar de forma muito mais positiva, principalmente nesse período da estiagem, que existe muito princípio de incêndio. Para nós, do Corpo de Bombeiros, é uma alegria muito grande, porque dá um fôlego maior para a nossa tropa já existente, uma oxigenação. E tenho certeza que a atuação desses novos bombeiros trará muita alegria e muita eficiência para as atuações nas diversas solicitações que foram feitas à nossa corporação. Foram meses de treinamento e dedicação. Com certeza, um momento único que ficará marcado na vida de todos esses guerreiros. Muitos receberam medalhas de honra ao mérito, como homenagem pelo desempenho. Foram 6 meses intensos de muitas atividades. Eles aprenderam tudo que é de necessário para que o bombeiro militar possa atuar, eles aprenderam. Ficaram distantes das suas casas, né? Mas é como eu sempre disse, é uma escolha, é um sacerdócio. Você salvar vidas faz muito bem. Eles estão muito motivados, eu tenho certeza que eles escolheram uma profissão que vai dar muita alegria para eles e para a população do estado de Rondônia. Nossa sagrada missão.